Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Seja Ambientalista. Meu nome é Ana Beatriz, eu sou estudante de Ciências Biológicas do IFPB. Hoje eu vou apresentar para vocês uma graminha que vai bem em jardins como esse daqui de casa, onde o sol quebra um pouco com a ajuda do muro e também de uma árvore. Lembrando que nós estamos aqui no Nordeste e que na maioria do ano é de um sol bem quente. Ela é originária das Américas, é a dicobra, da família das convolváceas. E seu nome científico é a Dicobra repens, mas ela é ainda mais conhecida como orelha de rato. Ela não tolera pisoteiros, clima muito frio, como geado, granizo, e nem vai bem em áreas alagadas. A sua vantagem, além da beleza, é que ela é de fácil propagação e também de fácil controle. Hoje, agora, eu vou aproveitar para pedir para vocês para deixarem o like, se inscreverem no canal e também ativem os sininhos para não perderem o aviso de uma notificação de mais um vídeo novo no canal. Teremos vídeos toda semana. Uma outra grande vantagem dessa graminha é que ela é de baixo custo e sendo plantada em um jardim fértil e bem drenado. Você só precisa aguar em dias não chuvosos. Aqui água em dias chuvosos, não tem água. Eu vou ensinar pra vocês hoje um truque. Quando a sua graminha estiver assim, ó, fraca e gasta, basta você remover um pouco e depois repor com terras ricas em nutrientes. Então, e o resultado vai ser esse aqui. Uma grama forte e com um grande vigor. Mas Ana, o que é que eu vou fazer com aquela graminha que eu tirei? Então, vocês ainda lembram do copo, não é? Ela aqui, ela vai ser uma planta ornamental linda também. Então, galera, é só isso que eu tenho a dizer pra vocês. Então, não se esqueçam de deixar o like e também se inscrever no canal. Não se esqueçam, a melhor hora de se tornar ambientalista é agora. Hoje nós tivemos a participação especial de moto, de carro e também de bebê que passou aqui antes. Até a próxima!